a sua música preferida. Renascença, a par com o mundo, impar na música. No meu Almada Fórum, sou feliz. É onde encontro 230 lojas das melhores marcas, cinema e um ginásio. É onde posso escolher um dos 40 restaurantes e desfrutar de uma fantástica esplanada exterior para almoçar ou jantar. E tudo isto com a máxima segurança. Almada Fórum, tudo para que se sinta sempre bem. Tudo para ser feliz. Lembra-se da correria dos dias em que, apesar de querer muito emagrecer, era difícil conseguir arranjar tempo para ir à Nutribalance? Aproveite agora para se focar em si e, finalmente, livrar-se do peso que está a mais. Já pode voltar à Nutribalance. Estão reunidas todas as condições que garantem um regresso às clínicas Nutribalance com a máxima segurança. Volta ao acompanhamento personalizado e especializado de todos os profissionais Nutribalance, aos tratamentos de última geração que oferecem resultados que superam as suas expectativas. Ponha de parte as calças 42 e passe a vestir as 38 em apenas um mês. Com a Nutribalance, o mais certo é livrar-se de 6 quilos no mês. Não fique em lista de espera. Marque a sua avaliação sem qualquer compromisso, o quanto antes. Por que não? Agora mesmo. 308-808-083 ou em nutribalance.pt. Renascença, emissora católica portuguesa. Muito boa tarde, é meio-dia, 11 horas nos Açores. Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria. Fez 3 feridos. Notícias ao meio-dia na Renascença com 3 Almeida.
O GT ainda hoje vai pedir explicações à Ministra do Trabalho sobre a possibilidade das empresas em layoff poderem despedir trabalhadores desde que por mútuo acordo. A Renascença, Carlos Silva, considera esta situação inaceitável. A UGT hoje de manhã, ainda até a hora do almoço, vai fazer chegar ao gabinete do Sr. Ministro do Trabalho, dirige-se diretamente a ela mesma. E depois, com conhecimento ao Sr. Primeiro-Ministro e ao Sr. Presidente da República, uma nota sobre o impacto que esta medida tem no emprego e nos trabalhadores, precisamente por ser inaceitável no contexto político e social que o país neste momento vive. Nestas declarações à Renascença, Carlos Silva tem uma posição idêntica à da CGTP, também já ouvida na antena da Renascença, de que esta situação não é mais do que um despedimento voluntário à força. Nós sabemos em Portugal, enfim, pela experiência que temos tido nos últimos anos, que uma rescisão por mútuo acordo é uma pressão inaudita, que é feita sobre os trabalhadores para irem embora, para abandonar o seu posto de trabalho, e portanto, perante essas pressões, muitas vezes muitos trabalhadores vão com uma mão atrás ou para a frente, e portanto isso é inaceitável no momento que estamos a viver. Carlos Silva, da UGT, ouvido pela jornalista Ana Carrilho, é uma posição idêntica à da CGTP, para quem tal decisão é também inaceitável. A tutela diz que os acordos pressupõem vontade de ambas as partes, pelo que não estão em causa dos pedimentos. Está a ser investigada a explosão desta manhã na Madeira, uma fuga de gás poderá estar na origem desta explosão, num prédio de habitação em Câmara de Lobos. Três pessoas ficaram feridas, uma delas com gravidade. Algum problema, Sr. Presidente? Hospital, Dr. Nélio Mendonça. Isto desligou-se? Aqui no registro da televisão. Desligou-se, mulher. Coelho, do ataque da Câmara de Lobos, admite que ainda hoje as restantes famílias. Não sei como é que ele está. Neste prédio poderão regressar. Se lá se ele liga outra vez. Temos neste momento a Polícia Judiciária no local. O Laboratório Regional de Engenharia Civil também já entrou dentro do edifício. Vamos aguardar. Parece-nos que, em termos estruturais, não há muitos danos. A indicação que eu tenho do diretor aqui do Laboratório Regional de Engenharia Civil é que as pessoas poderão regressar brevemente, ainda no dia de hoje. A fração que não está habitável é, obviamente, aquela que terá tido a fuga de gás. Pedro Coelho, Presidente.